Olá, boa noite. Eu sou Roberto Camargo e este é o Governo Agora. O ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, comentou a aprovação do texto principal da nova Previdência, no início da tarde, pela Comissão Especial da Câmara dos Deputados. A gente sabe que tem muito trabalho pela frente, mas nós vamos poder fazer uma das mais importantes entregas à população brasileira, ou seja, uma previdência que respeita a cidadania e que prepara o Brasil e principalmente o governo brasileiro para servir cada dia melhor, com mais qualidade, com honestidade, com decência, com respeito a todo homem e toda mulher que trabalha nesse país. O ministro afirmou ainda que a previdência dos policiais militares deve ser tratada juntamente com o texto das Forças Armadas. Os policiais ainda é motivo de decisão da comissão. Muito provavelmente, os policiais militares, bombeiros, irão para ter uma tramitação conjunta com o projeto previdenciário dos militares, até porque existe uma série de similaridades, algumas simetrias. Então, tem um destaque que vai fazer com que as polícias militares, os bombeiros militares, os oficiais de justiça, ministro, vão todos para esse projeto que trata da Previdência das Forças Armadas. Reduzir o tempo dos filhos no celular tem sido um desafio para muitas famílias, não é mesmo? Incentivar o uso da tecnologia sem afetar o convívio social é o objetivo do programa Reconect, lançado hoje pelo governo. Em tempos modernos, a tecnologia está presente cada vez mais no nosso dia a dia, facilitando uma série de atividades. O celular virou acessório indispensável, mas também viciante. Ficar sem ele, nem pensar. Viciadas. Que média mais de 8 horas. Se eu esquecer o celular, eu volto a pegar. O uso exagerado da tecnologia já é tratado como problema de saúde pública e preocupa o governo, que lançou o programa interministerial Reconect. O governo federal pretende adotar iniciativas que orientem as famílias e a população sobre o uso de novas tecnologias sem provocar o afastamento familiar. A intenção do programa não é entrar na contramão do desenvolvimento tecnológico, mas sim usá-lo de forma inteligente. 62% das crianças reclamam que os pais ficam demais no celular, os pais ficam demais no computador. Nós temos pesquisas que apontam, por exemplo, que as crianças têm redes sociais e os seus pais não são amigos nas suas redes sociais. Por quê? Elas falam que ficariam constrangidas em colocar os pais nas suas redes sociais. O que uma criança fala numa rede social para milhares de amigos, amigos que elas nunca viram, que não pode falar para o seu pai? Nunca nós tivemos tantos meios disponíveis para comunicação e nunca a comunicação humana foi tão deficitária. É preciso uma interação pessoal, de corpo, de olhar e de coração. E isso é essencial numa família. A minha avó, ela proíbe, ela fala assim, todo mundo deixa o celular lá e vem sentar aqui na mesa e tira. O Governo Agora fica por aqui, mas você pode continuar nos acompanhando também pelas redes sociais. Uma boa noite para você e até amanhã.